Professor, não somos... Eu sei o que vai dizer Ciclope, mas receio que não tenhamos outra escolha. Qual é o problema? O favorito do professor está com medo. Quando quiser, o lhe dão. Nada disso, Wolverine. Temos um trabalho a fazer antes. Eu vou aonde eu quiser. Esperava que Xavier tivesse percebido que essa busca infantil dele da coexistência pacífica com humanos é inútil. Suponho que uma guerra civil seja a sua resposta. Melhor morrermos de pé do que vivermos de joelhos. Muito bem, seu valentão de meia tigela. Dente de sabre! Você conhece esse lunático? Wolverine, não devia ter me deixado vivo. Queria que estivesse aqui para que pudesse cuidar da carcaça dele. Tome cuidado com seus desejos, meu chapa. Eles podem se realizar. Você sempre foi o segundo melhor. E nesse negócio, cara, o segundo melhor não conta! Agora me trouxeram de volta uma arma viva que desenvolveram para temer. O Império viverá. Eles não. Chega de filosofia. Vamos acabar com eles. Gigante! Garota, isto não é lugar para você. Aí está, Wolverine. Chega! Você perdeu. O jogo acabou para você.